O Venturi está nessa noite de gala aqui em New York, na Galeria dos Imigrantes, aonde que serão homenageados artistas e pessoas importantes que se destacaram no Brasil e na comunidade brasileira. Que energia boa! Guilherme Marra e Produção Marra, vem com Ventura! Estamos aqui com um dos homens mais importantes do jornal Brazilian Times. Muito obrigado por nos receber bem aqui. E fala um pouquinho dessa noite de gala, da importância dos brasileiros que estão em destaque, artistas, governantes, a sociedade brasileira. Primeiro, é um prazer estar aqui no seu canal. Muito obrigado. Então, essa noite é uma noite de gala, né? Como você disse, a intenção nossa é fazer com que a gente monta um museu para que a gente faça a história da comunidade brasileira nos Estados Unidos. Essa é a nossa intenção. Então, esses quadros que você vê aqui é o início disso, entendeu? Lá na sede do Brazilian Times nós temos vários desses quadros, são muitos, e esses são alguns deles, que são alguns dos homenageados dessa noite. Então, a nossa intenção é realmente montar um museu da história da comunidade brasileira, e esse é apenas o início disso tudo. Nós estamos aqui com os representantes da Rainha da Nigéria, Angelique Monet. I am the ambassador from the Arts and Cultural Department of the UN that was founded by Queen Angelique, and I'm one of our ambassadors. Now we're so delighted to be here receiving award on behalf of our philanthropic work over the years. Ele é o representante da rainha que veio até aqui a nós porque ela infelizmente teve um problema muito sério de família, um falecimento, e infelizmente não pôde comparecer, mas ela faz um trabalho maravilhoso, um trabalho altamente social, e eles estão aqui representando e dando o apoio, nos honrando com a presença deles. Uma mensagem para nós brasileiros. I would say the Brazilian people are very strong people and very blessed people, and we're always enjoying the Brazilian culture throughout the whole world. And yes, there might be immigrants, but we're one America. North America and South America and Central America is one America, and we all have one family land, which is the Americas. And the United States is a beautiful place that was built on immigrants. So Queen Angelique holds heart to being a Native American person from a Native American tribe in the South. She's half Cherokee. And also she's a African prince from the Nigerian portion of the country, Antinami. So she's also enjoying being an immigrant in many different countries herself. Eles, como representante, eles estão, acredito que nós, o povo brasileiro, é um povo bonito, forte, e está num país que dá grandes oportunidades. E rainha representa também toda a América, não só o Brasil, mas toda a América. E ela também tem uma grande influência em função de ter origem também americana e tem grande interesse no Brasil, uma vez que tem uma farta produção de cacau lá na Nigéria. E ela quer também aproveitar e fazer uma visita no nosso país e ver o que podemos fazer juntos, né? Afinal de contas, o chocolate é uma coisa maravilhosa que todos amam, e eles têm uma grande produção, e a rainha Angelique gostaria muito de poder conhecer e saber um pouco mais sobre nós. Estamos aqui com referência e odonto na comunidade brasileira aqui nos Estados Unidos e no Brasil. Parabéns aí pelo prêmio. Primeiramente, eu quero agradecer ao pessoal, a toda a equipe, né, do notável Brazilian Awards. E para mim é uma honra estar aqui representando a odontologia brasileira. E vamos curtir a noite. É um prazer estar aqui com vocês. Sabemos que você é o rei do sorriso maravilhoso, tanto aqui nos States e no Brasil. E fala um pouquinho dessas celebridades que passaram por você. A gente tem muitos pacientes conhecidos, tanto no Brasil quanto fora do Brasil, além de cantores,
foi o nosso ex-presidente Bolsonaro. Atendemos também Leonardo, que é nosso paciente há muito tempo, Poliana, esposa dele, Virginia, Carolina Ferraz, atendemos Douglas Savolaro, Geraldo Luiz, Joelma, tem pacientes de todos os lugares. Como é que eu faço para procurar você no Brasil? Então, a gente tem muitos pacientes daqui que vão para lá. A gente dá todo o suporte para os pacientes indo para lá. A gente recebe no aeroporto. Se não for em Goiânia, em São Paulo, a gente leva o paciente para Goiânia. Hospedamos ele no hotel. Temos o translado de ida do hotel para a clínica até o final do tratamento. E se preciso for também, a gente acompanha os pacientes até num passeio turístico. Então a gente tem todo o suporte para todos os pacientes que quiserem conhecer a clínica e tratar com a gente. Vai ser um prazer e uma honra se as pessoas quiserem entrar em contato com a gente também. Me falam da beleza do homem e da mulher. Gente, além das mulheres, a gente está tendo assim, inúmeros homens procurando para ficar cada dia mais bonito. Isso a gente tem visto muito. E será um prazer recebê-los lá na nossa clínica, que é uma clínica que trabalha a estética, tanto facial quanto corporal. Agradecido por esse prêmio aqui do Brazilian Times, a Notable Brazilian Awards. Nós fazemos um trabalho junto à comunidade brasileira, ensinando sobre finanças, educando brasileiros sobre como serem mais prósperos nos Estados Unidos. Esse é o trabalho que nós diariamente fazemos. E temos uma agência que abrange vários estados americanos. Nós estamos aqui com o deputado estadual Meneghel, referência no Brasil. Você não gosta que te chama de político, mas eu vou falar que você é um político evoluído. Todos têm que seguir o seu exemplo. Olha, eu fico assim emocionado quando eu falo que eu não gosto de ser chamado de político. É devido a alguns exemplos que tem. Mas como dizia Aristóteles, né, todo homem é um animal político. Então eu gosto de política, porque a verdadeira essência da política é a arte de servir e não ser servido. Só que infelizmente, né, muitos não seguem isso. Mas eu tenho o prazer, o privilégio, porque só o fato de você ser eleito, você ser escolhido para representar uma sociedade. Então isso, Ventura, é motivo de muita alegria e responsabilidade. E isso faz com que eu me sinto um empregado do povo, porque na verdade o político tem salário. Então o mesmo dinheiro que paga o salário do político é o dinheiro que paga o professor, paga o gari, paga o médico, ou seja, qualquer servidor público. Estamos aqui com uma pessoa muito importante aqui na América, na Europa, em Dubai, o Yara Zagolin, uma jornalista famosa. Menina, tô vendo seu currículo aqui, merecido prêmio, viu? Obrigada, é um prazer estar aqui com vocês nesse dia fantástico, né? É a nossa 13ª edição dos Notáveis do Brazilian Times aqui em Manhattan, lugar chiquérrimo, não é? Maravilhoso, viu? Deus, olha aqui, gente, é um prazer muito grande, recebemos, tanto eu quanto ele, recebemos esse prêmio. Esse evento acontece já há 13 anos, com total apoio do Brazilian Times. O Brazilian Times é um jornal que está aqui nos Estados Unidos desde 1988, maior veículo de língua portuguesa fora do Brasil. Parabéns pelo look, que você está maravilhosamente uma diva. Maravilhoso, né? Eu também adorei. Inclusive, representa aí a cor do Brasil. É muito bonito, um apoio que a gente tem de estilistas brasileiros e uma cor que representa a nossa bandeira. E eu estou muito contente porque fez bastante sucesso. O evento foi de muito sucesso e a gente está muito contente. E parabéns vocês também pelo grande trabalho que tem feito. E nessa noite ilustre não podia faltar o prefeito, que é referência no Brasil. Que responsabilidade, hein, Marcos Vinícius? Prefeito de Coronel Fabriciano, fazendo bonito aqui em New York. A gente fica feliz, né? Um reconhecimento aí da comunidade brasileira, né? E a gente está representando um estado, Minas Gerais, a nossa cidade Coronel Fabriciano, que até pouco tempo tão desacreditado dentro do Vale do Aço, né? E hoje a gente chegar aqui nos Estados Unidos é um grande salto, né? Claro, um mérito não só de uma pessoa, não só meu, mas de uma gestão que trabalha aí em prol do municipalismo.
comprometida no dia a dia, e os frutos aconteceram, né? A gente está colhendo os frutos dessa gestão. E nessa festa ilustre tem muita gente de Orlando, e quem não podia faltar é a Renata, que é apresentadora, uma comunicadora international. Ah, olha, que prazer estar aqui falando com vocês. É um prazer estar aqui nesse prêmio, né? Recebendo esse prêmio, os notáveis dos Estados Unidos, representando a parte da Flórida, né? Afinal de contas, a gente está aqui em Nova York. E não podia faltar também a parte da Flórida. E é muito bom estar aqui com vocês. E para alegrar a noite, tem que ser com a Annibelle. Menina, você me fez lembrar a Amy Winehouse. Olha o look dela. Uau, que honra, né? Que honra. Eu sou apaixonada por ela. Tem um trabalho no Brasil também. É um tributo da Amy Winehouse muito legal. Eu queria uma palhinha também da Amy Winehouse. They try to make me go to rehab. I said no, no, no. Oh yes, I've been blabble and I come back. No, no, no. Oh yeah. E essa iniciativa do Brazilian Times, que é o jornal mais antigo aqui dos Estados Unidos ativo, e também a Brazilian Heritage Foundation, o objetivo desse evento é contar a história de cada brasileiro que vive aqui na região. Menina, como é que tá o coração? Como foi receber esse prêmio maravilhoso? Como tá a emoção? Conta pro Ventura. É muita emoção, Ventura. Eu penso que você também tá emocionado, né? Afinal, ele também recebeu o prêmio. Mas já é o meu segundo prêmio do Notável. Então, eu fico feliz que a comunidade brasileira acaba me reconhecendo como uma... Nós temos vários corretores maravilhosos, mas lembraram de mim, votaram em mim, então eu agradeço muito a comunidade brasileira. Olha o look da Stefania Eze, médica, mais uma premiação, viu? Uma premiação, eu fico muito, muito grata por este momento, de ser reconhecida como brasileira que faz a diferença aqui nos Estados Unidos. É, eu sou de Orlando, na Flórida, estou aqui há 18 anos nos Estados Unidos, cheguei totalmente improvável e hoje eu sou reconhecida como notável na América. Tá chique demais, menina. Que look maravilhoso é esse de Oscar aqui em New York. Obrigada a vocês. Uma festa maravilhosa. Assim, não teria como vir com um look diferente, né? A palavra dessa noite é gratidão. Muito feliz mesmo. E eu acredito que nós merecemos esse prêmio, porque temos feito um trabalho para nossa comunidade com muito amor, com muito carinho, muita dedicação e muita sinceridade. É um prazer estar aqui com vocês e hoje foi uma honra ser premiada e simplesmente ser homenageada como uma mulher que está representando a nossa comunidade e representando também os nossos brasileiros aqui nos Estados Unidos. Muito obrigado. Eu que agradeço. Ventura agradece. Muito obrigado. Um amor. Obrigado, gente. Eu amo esse jornal Brazilian Times e, assim, está sendo muito importante para mim. Como sempre, cada troféu que a gente ganha e coloca em nossa vitrine, né? A gente olha mais uma caminhada, é um sucesso. E eu estou muito feliz porque eu sempre falo, Deus não une pessoas, Deus une propósito. Então, cada pessoa que está aqui está fazendo a sua história, está cada dia mais vencendo um novo obstáculo e é isso. Espero que todo mundo sente o mesmo sentimento que eu estou sentindo, que é gratidão. Muito obrigado a Deus, obrigado aos meus patrocinadores, obrigado ao meu produtor Guilherme Marco por ter acreditado em mim, e obrigado a Cláudia Lana, minha família, esse prêmio é muito importante para os artistas. Quero agradecer a família Paiva por estar fazendo Nacional. Amém. Amém. www.guilhermeproduções.com.br